Vereador Giovanetti aqui presente também, e fala a respeito dessa solenidade que vai conceder aqui a Câmara Municipal sua homenagem, né, de cidadão honorária da juíza Bianca Bassi, aqui da comarca de Pontal do Paraná. Mas, Giovanetti, eu fiquei sabendo que você era um dos melhores amigos aí do ex-prefeito Gimenez, e é um momento triste também a gente falar dessa perda, né? É até uma homenagem a ele hoje. É, realmente, o doutor Gimenez é uma pessoa, sim, uma pessoa que, quando eu vim morar aqui faz 13 anos, e ele me ajudou muito. Eu até hoje eu pago aluguel para ele. É uma pessoa assim que realmente eu devo muita coisa a ele. Uma pessoa que sempre me levantou, me deu as mãos assim, me deu todo o apoio para mim, entendeu? Fora de política, independente de política, mas é uma perca muito grande, um parceiro assim que me ajudou assim. Eu tenho muito a agradecer ao doutor Gimenez. É uma pessoa assim, foi dos grandes políticos de Pontal do Paraná. É, Pontal do Paraná vai perder uma grande liderança, um grande amigo, um grande parceiro. E hoje também um dia especial, né? Eu conversava no início, essa solenidade para conceder aqui a juíza da comarca de Pontal do Paraná, Bianca Bassi, cidadão honorária. Ela vai ser cidadã pontalense. É realmente uma homenagem muito merecida à juíza, homenagem, o André que fez homenagem a ela, e a todos os pontalenses, então todo mundo de parabéns, a juíza, a pessoa que merece, e vai ser uma cidadã, é a cidadã pontalense a partir de agora aqui. E eu não posso falar com o Giovanetti, vê-lo aqui e perguntar do futebol. Ele está triste, eu sei, pela perda do seu amigo, o ex-prefeito, né, que faleceu, Rudisney Gimenez. Mas, por outro lado, uma satisfação, está alegre dessa vitória importante do seu time predileto no campeonato municipal aqui da cidade, em cima aí do rival, entre aspas, né, o Ipanema, uma grande equipe também, né, valorizou a vitória de vocês. É, realmente foi um jogo assim, é de duas grandes equipes de Pontal do Paraná, a equipe do vereador Osni Ceará junto com o Osmar, uma bela equipe, Pontal do Paraná, o time de Praia de Leste também é uma grande equipe, foi um belo jogo. Eu acho que é um time muito certinho, o time do Osni, do Osmar, que vai, olha, vai chegar longe, porque o time deles é um time certinho e pegou a equipe forte, que Praia de Leste é considerada uma equipe muito forte, nós já somos bicampeão. Eu acho que os adversários que jogam com o time do Osmar vai sofrer muito, porque é uma bela equipe, um time bem entrosado, com um belo jogador.